Enquanto isso, diretores e produtores estão tensos ao redor da mesa de reuniões. Agora que estamos reunidos aqui, vou perguntar calmamente. Quem teve a brilhante ideia de colocar um rato para competir com gatos no Master Cat? Fui eu, pois achei que seria interessante. Bom, o inesperado foi quase termos uma cena ao vivo de caça e jantar no nosso programa de culinária felina. Candidato Tom. Candidato Tom, pode soltar o candidato Remildo. Por favor. Tira esse vídeo agora! Se deu mal, hein, Jorge? Quer dizer alguma coisa, dona Maia? Não. Tigresa. Imagina... Bom, nosso jurídico informou que temos que pagar uma indenização milionária ao ratinho. Espero que possam se remexer para melhorar o orçamento. Depois da indenização, Remildo se mudou para a França. É isso aí! Sucesso, Remildo!